Beijo. Credo. Deixa eu climatizar o ambiente com a música. Ah, não, seria melhor aquela do. Não, essa aqui é perfeita. Aquela do Essa que aqui é é perfeita. ela com um grupo de rock. Não, essa aqui é perfeita. Deixa aí. Esse piscou meu cu. Valeu, meu nome, virou um bruxo. Anel. Valeu, meu nobre! Foi no bicho. Tá gostando então, mas não abre. Que pai? Não, ele passou ali, pensou que ele tava.